A luta contra o comunismo acaba de ganhar um novo inimigo. Marcelo Serrado? Não. O ENEM. Para quem chegou na hora, a prova abordou pautas totalmente comunistas, como ditadura, fake news e pior, direitos básicos do ser humano. Claro que tudo isso faz parte do que se ensina na escola. E escola é coisa de comunista, diferente do ensino à distância, que é mais barato e não tem professores. Que são comunistas. Exatamente igual ao FHC, que foi atacado por Bolsonaro através da arma letal mais moderna que existe à disposição de um presidente ou de um garoto de 12 anos o bullying no Twitter. Não, não é vou perdoar, vou chegar no Twitter hoje muito. O que a gente vê nessa foto é estarrecedor: um ex-presidente lendo um livro. Esse tipo de coisa a gente jamais vai ver com o nosso novo futuro presidente. Até porque se o livro preferido do Bolsonaro foi escrito por um torturador, ele nem precisou começar a ler para já amar a obra. Já o livro que o privatizador comunista FHC segura nas mãos conta a história de um ex-general chinês que foi deposto depois de fazer críticas ao regime comunista. Ou seja, um comunista quem percebeu isso foi Luciano Hang, dono da rede de lojas de produtos chineses que espalhou mais de 100 estátuas da liberdade pelo Brasil. Mais de 100 estátuas e todas com mais de 2 metros de altura, o que prova que o comunismo está mesmo tomando conta do país. E depois de Roger Waters politizado, mais uma surpresa para os fãs brasileiros. Fred Mercury era gay. Pessoas que se informaram pelo WhatsApp vaiaram nos cinemas a cenas de Fred Mercury beijando outros homens. Então, para ninguém ser pego de surpresa, vale outro alerta. Fred Mercury também usava bigode. Existem coisas na vida que são fatos. Um cantor canta, um homem gay beija outros homens, e quem consegue ler um livro que não seja do Olavo de Carvalho não se incomoda com nada disso. No máximo de dois metros.